Amigos, estamos aqui, meus amigos empresários do Brasil de quem faz, é, aqui no mais um episódio do Sem Brababrá, -bra, porque sem bra -bra por porque que só traz pessoas da vida real, pessoas que realmente fizeram, empresários que sabem o que é o dia a dia, né? E hoje eu tô com uma pessoa muito especial, muito especial, mas muito especial mesmo. Até difícil de ler o currículo, viu? <laughs> ah, ó, primeiro eu vou, eu vou dar uma dica para vocês que é médico. Médico, olha pra você ver, hein? Só que muito mais, que médico é um dos maiores empresários hoje, né? Do setor de hospitais, de, da saúde, dos hospitais do Brasil todo. É, eu, que sou conterrâneo dele, tenho a, a felicidade de, de morar em Belo Horizonte durante muitos anos. Eu sei a qualidade, o carinho que a gente é tratado lá no hospital, né? Antes de revelar a pessoa que é, giricologista, mas. Mastologista. Mastologista? Mas assim, tem universidade para o mundo inteiro, não dá nem para ler de tanta coisa aqui que tem universidade espalhada, curso espalhado para todo mundo inteiro, né, doutor? Mas eu quero falar tudo isso aqui justamente para mostrar aqui. É... Como que um médico, né? Que a gente sabe que tem que ficar tantos anos estudando né, sobre a saúde e tudo. Vira um dos maiores empresários desse país. Então, com vocês, com muita honra, com muito prazer, esse aqui é Brasil de quem faz mesmo. Vai dar uma aula para nós hoje em empreendedorismo. Quem é eu para falar que esse homem empreendedorismo? <laughs> Meu amigo Henrique, doutor Henrique, doutor Henrique Salvador, prazer estar com o senhor aqui. Muito obrigado por, por receber o nosso convite, porque a gente sabe que a história de vocês, do seu pai, da família inteira, né? E cada dia mais aí, dominando esse país nosso, com uma área tão, tão complicada que é a saúde. Então, assim, muito obrigado pela presença, por dar essa oportunidade de levar para a nossa audiência aí hoje. É, para os empreendedores, eu falo que aqui é um, um podcast, do Henrique, sem bra-bra-bra. Porque a gente vê hoje tanta coisa nesse mundo digital, no mundo da internet, no mundo... Levando conhecimento aí que muitas das vezes não é aquela coisa que a pessoa fez, né? Então, faço questão de trazer aqui. Geralmente, eu falo que é Brasil de quem faz empreendedores que sabem que tá falando, sabe que quer construir as coisas. E eu queria que o senhor começasse aqui se apresentando melhor do que eu, porque é difícil apresentar o senhor falar um pouco da história do senhor, do pai do senhor, que é tão importante. Quem é de, de Minas Gerais sabe a relevância da família Salvador é não só. Para empre... o mundo dos empresários, mas também para a saúde, né? Eu queria que você falasse um pouco a história aí para a audiência. Aí. Obrigado, senhor, pela presença. Bom, gente, ó, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite. É né? um prazer, uma honra muito grande estar aqui, né, Ricardo? E aí não é para jogar confete, não, mas você é um exemplo né, de, um de um empresário bem sucedido e que, através da sua experiência hoje, tem ajudado tantos outros, né? Criando é espaços, ambientes para que as pessoas possam realmente se relacionar, né? E a partir daí, quem sabe gerar até outros negócios. Oh, né? Então, parabéns pela iniciativa. Um prazer muito grande estar aqui. Né? A nossa vida é uma vida de muito trabalho né? da nossa família. Né? Papai José Salvador, é, né? Papai José Salvador Silva, né? Médico, ginecologista. Né? É, eu já falei sobre isso outras vezes, mas é interessante a gente resgatar essa história, é, porque é, filho de um tropeiro, né? Meu avô Pedro Sabino era tropeiro. É, dirigia é, tropa de burro pelos sertões ele era de baldim e, e Santana de Pirapama Bem interior é mesmo. onde meu pai nasceu ali na região de Curvelo né é. É, então assim é, eram os, os grandes Sertões e Veredas mesmo do interior de Minas Gerais né E com isso ele comprava no atacado e vendia no varejo né no lombo de burro né nas localidades pequenas né teve alguns filhos meu pai o filho mais velho do segundo casamento né Loucura por ser médico, né? A minha avó paterna sempre estimulou muito ele a estudar, a se qualificar. Ele fez vestibular, passou na Universidade Federal de Minas Gerais e se formou em 1956, em Belo Horizonte. Até com quantos anos hoje? Papai hoje vai fazer 92 anos e 23 de agosto agora. Sa né? Saudável. Muito bem, caminha todo dia. É a maior inspiração da nossa família. Sempre ele Sempre é com toda mãe, a saúde? Então. Sempre demais, sempre bebeu muito pouco, nunca fumou, aliás tem horror a cigarro porque o meu avô o pai dele morreu com enfisema pulmonar né então realmente cigarro sempre foi uma palavra proibida na nossa casa né a minha mãe também médica né foi de Feira de Santana sua mãe também é médica estudar medicina em Belo Horizonte conheceu ele na faculdade se formou em 1957 e o meu pai sempre querendo construir um hospital onde na verdade ele pudesse levar para esse hospital aquilo que ele fazia no consultório né Quero atender as pessoas de uma maneira personalizada. O seu organizada. pai, naquele tempo médico, visitava em casa. Visitava em casa. Até hoje, Ricardo, isso que você está falando é curioso, Que às vezes eu estou numa festa as pessoas lembram disso, né? Como é que ele visitava, até buscava algumas parturientes em casa na época em que era mais difícil, né? Tinham poucos carros, né? Em Belo Horizonte, ainda há muitos anos, você vê, 1960, né? Há muitos anos atrás, né? Então, assim, é, foi um, um, um exemplo de empreendedorismo médico, né? porque ele exerceu a medicina com intensidade. Nós somos quatro filhos. Né? Eu sou o mais velho, nasci em 58, o Renato, em 59. A Maria Norma e a Márcia, que também são os médicos. Dois homens dos mulheres. É, eu, a Maria Norma e a Márcia somos médicos, né? E o Renato é engenheiro. Ele iniciou lá atrás um comecinho no hospital, depois ele foi cuidar dos negócios dele, né? Mas você imagina uma coisa, doutor Henrique. Como que seu pai lá vindo, lá do interior, de uma... aonde que surgiu essa, essa veia? Porque o médico geralmente é, para empreendedorismo, geralmente não é bom, né? Geralmente, né? No seu caso de você, seu pai foi empreendedor, já veio do pai dele e virou, e virou essa potência. Sabe que tem alguns exemplos curiosos de médicos né, que são grandes empreendedores. Né? Não sei se você sabe, né? o próprio doutor Luiz Faria, é, do Banco Real, era é. médico, né? Juscelino Kubitschek de Oliveira era médico. médico. Né? Então, tem vários exemplos que a gente poderia citar aqui de é, pessoas né, que se desenvolveram, mas o, o que eu acho que é mais raro e difícil é um médico que exerceu a medicina com a intensidade que o meu pai exerceu. É atendia, também empreender, né? sabe? Que é, E outra coisa, e ter uma cabeça de empreendedor para gerar os recursos necessários a partir da medicina, potencializar os recursos e colocar na atividade empresarial, Porque né? Eu, eu fico imaginando quanto custa para fazer um hospital. Como que começou assim? Ele começou pequenininho com o hospital pequeno? Como muito é que ele começou? Pequeno, muito pequeno. E começou o seguinte: na época, a construção civil era um negócio que estava dando um retorno grande. Então, ele sempre gostou de construir. Ele começou a aprender a construir na casa dele, né? que é onde nós fomos criados. Então, antes de fazer hospital, e começou a fazer negócio já. Ele começou a construir mesmo. Né? Então, ele, ele comprava terrenos, construía com recurso próprio, 40%. vendia os apartamentos, capitalizava, e a partir daí ele ia dando corpo ao sonho dele, que era construir um hospital. Né? E assim foi feito. Né? E o Hospital Mater Dei, Santo Agostinho, que é o primeiro ele foi fundado em 1 de junho de 1980, numa operação pequena ainda, né? com poucos andares de internação, poucos leitos. E na medida em que aquela proposta mais diferenciada, de acolhimento, né? de foco muito grande em qualidade, em segurança, foi dando resultado, ele foi crescendo. Eu, eu, eu recordo, sim, recorde e é. Vou falar assim, um hospital considerado o em Belo Horizonte um hospital assim, de, de um poder aquisitivo maior, não é? Assim, das pessoas, assim, porque a qualidade, tudo, ou estou enganado. Na verdade, viu, Ricardo? Isso é, está na minha, minha mente, é, sim. No início lá atrás foi um pouco isso, mas o hospital, hoje, 95% da receita do hospital vem das operadoras de plano de saúde. E você tem operadoras que atendem a todos os segmentos de executivos e de colaboradores e empregados das empresas. Né? Eu comentava com você aqui agora há pouco, 80% hoje ou mais dos planos de saúde no Brasil são as empresas que compram para os seus funcionários. Né? É, são os, os Pro, é, produtos corporativos, né? Corporativos. Então, é, você tem desde o chão de fábrica até o presidente da empresa que utiliza o materdei hoje a depender do produto que nós contratamos com a operadora, né? Então, na verdade, a coisa mudou um pouco nesse sentido, né? Aliás, até um pouco desse movimento que a gente vê hoje no setor de hospitais privados é uma consolidação porque o volume hoje, porque a escala é importante, né? para você ter uma condição melhor de compra junto aos fornecedores de materiais, hortes é e né? próteses. É tudo próteses. Tudo igual e na outra ponta a relação com os clientes, né? Que são as operadoras de plano de saúde. Mas obviamente que uma coisa que nós nunca nos afastamos foi a proximidade com o usuário final, que é o cliente, né? Talvez essa veia nossa, né? De termos todos nós exercido a medicina com muita intensidade, né? eu conheço também, muito cliente acessibilidade é, eu formei também na UFMG Universidade Federal de Minas Gerais minhas irmãs né então assim a gente foi também desde o início participando desse crescimento e, e entendendo seu pai, isso doutor Henrique seu pai hoje não exerce mais a profissão não papai mas ele vai lá no hospital ainda vai ele... vai todos os dias ele, eu ele senti vai essa um orgulho de vocês é gigante é, né ma essa... mamãe vai ele é o fundador né acho que nós temos uma felicidade hoje na família né de ter três gerações trabalhando juntos e são poucas as empresas hoje que têm isso, isso né? É o, isso é o fundador e é a primeira geração somos eu as minhas duas irmãs que somos segunda geração e a terceira geração já com um filho e três sobrinhos, né? Que se prepararam para isso, é, eu quero mudar Sobre se, se, porque se é profissionalizaram. É isso aí a gente tem até uma experiência interessante a esse respeito. É, eu quero e aí Ricardo acontece uma coisa muito legal também, como a gente sobe muita régua para profissionalizar a família a gente atrai executivos do mercado, que são pessoas para os quais hoje o Mater D é tão importante quanto para os acionistas, entendeu? É. Porque é o trabalho, agora, é a paixão. Né? Agora, Henrique, o nome do Torso Salvador em Belo Horizonte é um nome assim, de muito então, assim, credibilidade e respeito porque eu, eu escuto falar do Tô Salvador e Bolsonaro desde que eu que eu mudei para lá meus amigos falar o Salvador do do Mater Dei. assim seu pai é um, é um homem muito dinâmico ele, ele participava de, de, de congressos de tudo porque ele era movimentava muito que além de médico ele era muito famoso porque eu falo tem médicos com o nível de qualidade que ele tem em Belo Horizonte, mas não tem essa, essa pegada da comunicação que ele tinha, porque o nome dele era muito relevante no meio. Ah. É por motivo dos hospitais ou porque ele sempre foi envolvido nas caças é, de empreendedorismo e tudo? Na verdade, as pessoas, poucas pessoas percebem né, que o hospital é um momento onde as pessoas, quando vão lá, elas estão em um momento de fragilidade. E você atende muitos formadores de opinião. E quando você atende bem essas pessoas, né, elas ficam gratas. Né, ele próprio tem uma expressão muito interessante. Quando ele vai numa festa, né, dificilmente as pessoas se lembram que ele esteve na festa. Mas quando ele visita o um apartamento de uma pessoa está num momento de dificuldade e frágil, dificilmente essa pessoa esquece da gente, principalmente quando ele é bem atendido, né? Então, foi um pouco isso. Ele visitava os pacientes, nós também, né? Visitando os pacientes, entendendo na ponta o que estava que acontecendo, como é que a prestação de serviço estava se dando, né? Dando exemplo é para o colaborador, para o médico, né? Que a gente estava presente, né? Com isso, acontece que as pessoas foram entendendo, né? que genuinamente o mater Dei se preocupava com o outro, com o cliente, né? E a personificação, principalmente nos exemplo primeiros dele. anos, né? era o exemplo dele, depois da família e dos outros executivos também que participavam juntos daquele sonho, né? Eu falo que eu, eu sempre digo nesse essa nova missão minha de levar um o empreendedor, o conhecimento, e tudo eu falo que o melhor modelo de gestão que existe é o exemplo, né? Porque todo mundo falava no Hospital do Dr. Salvador, exemplo dele não só com os pacientes, mas também com os colaboradores, né? Que ele tinha, tem um vocês, vocês têm um cuidado muito grande com os colaboradores do hospital, né? É verdade, o nosso tem uma coluna de férias que a gente oferece para os colaboradores. Que vocês que né? são quantos funcionários doutor? É, antes do IPO eram 3.200, hoje são 10.000. No Brasil, 10 mil pelo Brasil, com vínculo, com vínculo CLT, né? É, existem também os médicos, fonoaudiólogos, fisioterapeutas, psicólogos, que são profissionais liberais. Esses são mais uns 10 mil pelos, pelas nossas unidades no Brasil hoje. pessoas que passam de, de médico, enfermeira, que vocês têm que gerir. É, e, exatamente. São, é, por isso é que a gente está discutindo nesse momento, por exemplo, a jornada da cultura, né? Tentando entender qual é a cultura que a gente quer, ressignificamos nossos valores, revisitamos a nossa missão, né? o que, é que a gente quer ser. E o que o senhor tem percebido? Professor? Doutor Henrique Zaldor, Henrique é, tem percebido nessa nova geração de médicos e tudo, porque hoje eu percebo uma geração de, de, de pessoas querendo mais o mediatismo, mais velocidade, e isso mudou também no setor de saúde, ou não? O médico continua sendo aquele mesmo médico na época que o senhor formou lá, seu pai. Ricardo, olha, o Conselho, o, o Conselho Federal de Medicina e Associação Médica Brasileira soltaram agora um estudo muito interessante. Quando você compara 2010 com hoje, o Brasil tinha mais ou menos uns 300 mil médicos, hoje são 600 mil. Em 2035, vai ser um milhão de médicos atuando no Brasil. O que eu acredito é o seguinte: o número aumentou muito pelas escolas de medicina que proliferaram muito, mas vai ter sempre lugar para o cara talentoso. Sim. Quando eu digo o cara, é o cara é a cara, né? o homem é a mulher. Né? Porque, é. curiosamente, em 2035 vai ter mais mulher atuando no Brasil como médica do que médico homem. Então é uma mudança também de perfil. Né? Então, assim, eu acho que aquele que é talentoso... E aí tem um detalhe importante nessa história, usando o próprio exemplo do Dr. Salvador e que a gente procurou seguir. Não adianta você, enquanto médico, dominar apenas as competências técnicas. Você tem que... Saber dominar as competências comportamentais é entender de gente, é conhecer Ai, de pessoas. Gente. Entendeu? Porque você entendendo de gente, conhecendo de pessoas, você consegue customizar o serviço. Você Prestação que... de serviço é muito importante, né? Você vê que é exatamente o que eu falo construir pessoas. Que as pessoas quando eu falo construir, as pessoas precisam entender que tudo que vai fazer, seja qualquer profissão que tiver, precisa de pessoas. Que tenha, é, que tenha essa sabedoria aí de conhecer gente, a psicologia, principalmente na área de vocês, saúde, né? Que você falou, assim, você pega a pessoa num momento vulnerável. Agora, eu tenho uma curiosidade, antes de a gente entrar nos temas aqui que é importantíssimo, é, como que administra? Eu falo assim, porque quando você vai para qualquer área de empreendedorismo, Vou pôr no setor que eu trabalhava, no setor da ou qualquer outra área, estou no setor de educação, agora também eu vejo que, que é um pouco do lado da saúde. Como é que você administra a parte financeira com a parte emotiva? Porque chega uma pessoa no hospital passando dificuldade e está morrendo. E eu vejo sim, que as pessoas ainda têm em mente. Que o hospital não tem que ganhar que o hospital tem que atender de qualquer jeito tem que entrar para dentro e tem que fazer tudo que sem feito como é que como que vocês lidam com como é que tem habilidade para lidar com isso deve ser uma das coisas difíceis né olha eu acho que o maior seg Ou não existe o maior isso? segredo talvez esteja na autenticidade sabe porque a gente sabe que sob aspecto objetivo nenhum negócio se sustenta sem lucro né isto é, o problema é o que, que você faz com o lucro, né? Mas não tem essa visão pessoal que o hospital é, não muitas é. Às vezes sim, essa é uma ideia muito da filantropia antiga, Isso. né? É uma ideia das santas casas, né? Os Exatamente. hospitais no Brasil nasceram muito das Santas Casas, né? Só que tem uma história que é a seguinte: a gente tem que pagar fornecedor, a gente tem que pagar é, Material. o salário das pessoas. Né? Você tem que estar sempre. hospital tem uma característica que ele é capital intensivo. Você tem que estar sempre investindo em tecnologia, você tem que estar sempre em investir, conectar pessoas, né? Uma ressonância nova, um tomógrafo novo, né? A tecnologia hoje é muito para conectar as pessoas, para acompanhar as linhas de cuidado das doenças, né? Então assim manter é... a, a, a limpeza, a organização do ambiente, deve custar caro também para o hospital. Certeza, ou seja, você tem hoje é, modelos de certificação e acreditação, inclusive os nossos pais todos, né? Passam por esses processos. É, periodicamente, né? ou seja, um auditor de fora dos Estados Unidos vem audita os nossos hospitais para ver se a gente está seguindo processos né? e seguindo aquilo que preconiza se para uma atenção de qualidade. Né? Então isso tudo tem custo né? e você tem que gerar isso. recurso para poder cumprir para o seu negócio não esucatear ao longo do tempo. Os planos saúde também ajudou a, a... Essa visão também, né? Porque a pessoa já chega com o plano de saúde, o plano de saúde paga. É, na maioria também. das vezes, hoje, 20, 24% dos brasileiros têm plano de saúde. Né? Só 24%? É, são... Pô, achei que era mais. Não, são, são 50 milhões hoje de usuários. Aliás, pela segunda vez na história, nós ultrapassamos a barreira dos 50 milhões, né? E, infelizmente, eu acho que a tendência é que isso caia um pouco. Porque quando a economia balança surpresa. um pouco, reduz também né, o número de usuários do, do setor de saúde, né? Então, assim, os planos de saúde, eles ofereceram para uma camada da população uma alternativa realmente ao SUS, né? E, e esse sistema que no meu modo de entender, ele é complementar e suplementar, né? Eu acho que ele hoje é um grande patrimônio que o colaborador das empresas tem. Agora, doutor Henrique, é, você sempre quebraram algumas barreiras, e isso veio mais de você, já, os filhos, de, por exemplo, vocês não aceitam o SUS lá no hospital, não é isso? É. e UniMed, por exemplo, plano UniMed que Belo Horizonte, por exemplo, também era um plano sempre foi um plano muito grande, também lá vocês não lá não aceitam os mater -day. É, Eu acho, Ricardo, já falando um pouco sobre a especificidade do MaterD, né? Eu acho que uma organização tem que fazer uma opção na vida, né? É a mesma coisa que a gente enquanto ser humano, né? Posicionamento, claro. É, você tem que ter um posicionamento. Então lá atrás no início nós optamos por não atender realmente, né? a UniMed BH, que é a UniMed é que é padrão nacional é padrão hoje, nacional. né? aquela que é. tem um milhão e meio de vidas e é tida como a Unimed muito bem gerida. Isso que é melhor nós... do Brasil é de Minas Gerais. Né? É, é a Unimed hoje mais respeitada, talvez, Isso. do Brasil hoje. né? Então, assim nós fomos a opção da na Unimed naquela região. Hoje, para onde a gente foi, nós nos relacionamos com a Unimed. É a nossa cliente no Hospital Porto Dias de Belém, no Hospital Santa Genoveve e Santa Clara, em Uberlândia, no Hospital Prêmio, em Goiânia no Hospital Emec, é em Feira de Santana, e no Mater Dei Salvador, e Salvador. Com todos esses locais, a gente se relaciona com a Unimed, principalmente as Unimedes locais, ou a Unimed nacional. Né? Mas você falou uma coisa que é importantíssima, né? posicionamento, claro, que eu queria chegar justamente a essa pergunta. Né? As pessoas acham que eu também falo que uma empresa tem que ter clareza do seu posicionamento. Pode ser de relacionamento, pode ser de luxo, pode ser de, de ser popular, classe ser que for, mas tem que ter clareza. E você sempre tiver uma clareza, eu sempre tiro na minha mente o dei com um posicionamento muito claro. Nós somos isto e ponto. Né? É, na verdade, você tem que escolher o que, que você quer ser e, dentro daquilo que você optou ser, ser o melhor que você puder. Né? Esse sempre foi a nossa premissa, né? É oferecer para as pessoas a melhor alternativa de saúde naquele segmento que a gente atende. Né? E aí tem muitas outras variáveis ao redor. Por exemplo, você tem que ter um corpo clínico, médicos né, que confiem em você, que sejam realmente seus parceiros. Nós, hoje, por exemplo, temos 130 médicos fazendo residência médica na rede Materdei. Ou seja, nós viramos um grande. Laboratório é, de referência. É, Também formador de médicos formador de técnicos de enfermagem. Formadores de é, é, enfermeiros de nível superior. né? O Materdei, ele hoje é um grande formador de é, equipamento, de, de é, material e de recursos humanos na área da prestação de serviços hospitalares. Uma coisa que eu observo, é que por, por que pareça, nós estamos aqui juntos hoje, mais ou menos uns dois meses atrás eu fui lá no fui numa Mattd que eu tava com esse meu dedo aqui teve um problema no tendão e eu cheguei lá eu fiquei impressionado com a, eu cheguei sem marcar sem nada e eu fiquei impressionado com a logística né é, assim eu vou eu já fui nos outros outros hospitais de São Paulo muito bons também mas eu fiquei impressionado com a velocidade no qual foi atendido eu já cheguei e tá olha que tava cheio eram as duas da tarde tava cheio eu falei que tinha um problema de um tendão. Dois minutos. A pessoa pôs o plano de saúde, já me mandou para o lugar, para o outro, para o outro. Aí já tirou radiografia. Já falei, mas tudo, vai ser tudo feito agora? Não, vai ser tudo feito agora. Você pode. Menos de 40 minutos eu já tinha, já tinha feito a chapa, já tinha tirado o que, que era. Já voltei para o consultório médico do, do ortopedista lá do dedo. Ele já me deu, já me fez, já me botou a tala, já me botou, já fiz tudo. Isso, isso é. É, funciona em todos os hospitais assim, vocês que adotaram essa política. Na verdade, né, Ricardo? Os hospitais hoje modernos eles procuram oferecer para a pessoa a Nossa. melhor oportunidade terapêutica. A gente sabe como é que é a vida das pessoas. é rápido, rápido. Então tem que ser resolutivo, né? Ah. Tem que ter resolutividade. Se não tiver, não adianta. E aí, esses processos que eu te falei de certificação eles também contemplam isso, sabe? Ah. São os fluxos. São os protocolos, são os processos, as pessoas capacitadas de acordo com aqueles processos e protocolos, né? É, realmente, isso hoje é uma premissa dos bons hospitais. Porque eu fiquei impressionado, porque foi assim, em 40 minutos, eu saí com o negócio todo resolvido, com meu é. dedo fachado, com tudo pronto. Ah, que bom que tô e tudo eu E eu não recordo, eu não lembro o que era assim. Antigamente tinha lá, não, você tem que voltar tal dia, tem que é. marcar o exame tal dia, tem que fazer a chapa tal dia. E hoje é, essa foi. A resolutividade bom. é muito importante, né? Ela realmente, inclusive, fideliza o cliente, né? Ora, Dr. Henrique. É, o seu pai, como que o seu pai fez para administrar essa? Porque eu sei que vocês são um exemplo hoje de sucessão. Não tem como tocar nesse assunto, porque você mesmo falou a dificuldade que é ter a terceira geração é, tocando o negócio, né? E a gente sabe que eu moro, eu moro hoje eu moro em São Paulo, morei muitos anos meus outros Sabe da, da união da família de vocês todos? Como, como que o seu pai gerenciou? É, um homem simples, né, apesar de ter formado depois de medicina, que tem uma. É, como que ele gestionou administrativamente a gestão para poder fazer essa transição tão bem feita? Que no final, chega aí, depois nós vamos falar que um, um hospital fez um IPO de 6 bilhões. Vocês né, fizeram agora um IPO ano passado? Tem dois anos. Dois, 6 bilhões, né? É, na época foi isso, né? Na época, é. né? Você pensa, na época, 6 bilhões e vindo na cabeça gostou você um homem lá matuto, né, que saiu lá e como é que foi? Qual é um tão segredo dessa gestão? Porque eu acho que hoje eu convivo com os empresários e uma das maiores dores do empresário é falar, Ricardo, eu não sei como que eu vou fazer a sucessão para os meus filhos. É, então vamos <laughs> Se lá, devo. Na, é, na, da primeira para a segunda geração, que foi do, do meu pai, né, para mim, para minhas irmãs, né, é, nós participamos do negócio desde o início, né? O dia que o terreno do primeiro hospital foi arrematado, eu tinha 14 anos e eu tava lá, né? Excepto eu eu todos e meu irmão, vocês Renato, Ele sempre trouxe trouxe a gente sempre é, nos envolveu nas decisões, né? Isso e não... nos ensinou, né? Ou seja, nos é, mostrou que vale a pena apaixonar pelo Mater Dei, né? Acho que esse foi um ponto assim muito importante. E aí eu fiz, por exemplo, medicina, fiz administração de empresas, a, a, uma das minhas irmãs também, a outra também fez medicina, né? Então, assim, Todos fiz, na só verdade, um... o Renato fez engenharia, né? Na verdade, nós fomos crescendo é, junto com o Mater Day né? Quando ele fez 80 anos, em é, 2011, ele fez a transição para mim, né? Eu assumi... Mas já estava lá dentro? Não, a, ta, eu trabalhava <laughs> lá desde da desde, desde 14 anos de desde idade. Desde que ideia estava <laughs> na cabeça dele, né? Então, assim na verdade é, foi feita essa transição então tem 12 anos né que eu estou na, na na posição de presidente da empresa né minhas duas irmãs são vice-presidentes né e aí é, foi feito todo um trabalho durante esse tempo e também. seu pai foi presidente a vida toda ele foi presidente até 2011 de, aí passou de 1980 você. A 2011 né aí ele, quando ele quando ele fez a transição para você isso então a única transição que ele fez foi para você já direto foi essa transição né e Aí foi feito todo um, um trabalho também, né? é, porque tem uma questão que é fundamental que as pessoas às vezes esquecem, né? que é a validação da transição pelo público interno e externo do hospital. As pessoas têm que entender: o cliente, o fornecedor, né? o colaborador, que o processo é temporal, está na hora certa, ele é justo e ele é o melhor que e ele é meritocrático, né? Por isso que leva é O tempo melhor também. que existe. É. Então, esse é um, é um movimento que foi feito. Né? Eu tive a oportunidade de participar mais à frente desse movimento de crescimento mais intenso né? que a Rede Materdei teve nos últimos anos, mas sempre alinhado com o Conselho, né? em que ele é o presidente, sempre alinhado com a gestão e os demais colaboradores. Isso né? foi uma coisa muito importante. Os funcionários vão, vão entendendo que aquilo ali é um merecimento, não há é uma coisa imposta. Né? E aí, na família, né, porque nós temos hoje muitos executivos que vieram do mercado, que são pessoas que trabalharam anos em outras empresas né, e que trazem para a gente também novos inputs né, de conhecimentos, de, assim, é, de, de rotinas de outras indústrias né, e que ajudam muito no nosso negócio. Né? Ajudaram muito. Né? Nós temos um comitê de produtividade, por exemplo, que eu tenho três engenheiros de produção e que vieram da indústria, ou seja, a gente Tem nada vai... a ver com, com os isso. É, mas ajuda muito hoje, né, a você racionalizar pessoas, né, aumentar a produtividade, Se sempre tiver né? Você tem a cabeça aberta para isso, né? Tem que ter, né? Você não pode Se você tiver você é. hoje é um dos maiores conselheiros da Fundação do Cabral, né? Eu sou do Conselho Curador da Fundação Dom Cabral já há mais de 12 anos. Né? 12 anos, é, que já Estou lá há muito tempo, a gente convive muito com a Dom Cabral. Dom Cabral sempre foi muito importante na nossa vida. E foi ela, inclusive, quem, apo quem apoiou o programa de sucessão da segunda geração para as gerações subsequentes na família. Né? Então, por exemplo, nós somos quatro irmãos, só um de cada um dos nossos filhos pode vir ter cargo diretivo na empresa. Eles tem... podem trabalhar, se for médico, toma então, mal. diretivo, bem, Mas como diretor, só um. Eu tenho três filhos, só um dos meus três filhos é que pode se qualificar para isso. Né? Então, eles têm que trabalhar em hospitais maiores ou iguais aos nossos, entre dois e três anos. Antes de entrar no de vocês. Antes de entrar. Depois, tem que trabalhar conosco, ver se é um temperamento agregador, né? ver se realmente conhecer o negócio, se gosta. Depois, fazer um MBA em uma das principais escolas de negócio do mundo, né? <laughs> o meu filho fez Colúmbia, né? Um sobrinho fez a London Business, a outra fez a Ruthin em e a terceira, a quarta agora, né, tá fazendo também a NYU em Nova York, né? E depois vem trabalhar conosco e se houver lugar Aí sim assume cargo diretivo. A, né? Uma brincadeira dessa aí, se ele quiser, gasta no mínimo seis anos. Não, no mínimo, né? A régua é, a, a régua é alta, né? E, e às vezes até maior do que é para quem vem do mercado. Mas é. isso é uma sinalização clara que a gente está. Porque, na verdade, cara, tinham é, duas opções. Algumas empresas dizem o seguinte: o familiar não trabalha no negócio. Né? Hum. Nós optamos Meu pelo gato. seguinte: nós achamos que pode trabalhar, que trabalhar, mas tem que ter com a jornada a ser cumprida e tem que se dispor a cumprir essa jornada né, e da melhor maneira que puder né? e isso tem se provado positivo no nosso é. caso sabe essas pessoas hoje Só as ondas que, é, que surgem elas, no mercado eu lembro dúvida. nós lá na máquina de vendas é, quando a gente tentou profissionalizar a empresa em 2000, 2013, 2014, tinha uma onda, falava, não, não pode ter ninguém da empresa, tem todos os donos sair para o conselho, trazer o executivo de fora. Eu, determinadamente, eu, eu sempre fui totalmente contra, porque eu acho, se a pessoa tem competência, tem respeito pela equipe, como você falou, do fornecedor, da turma interna, tem uma história que foi cumprida lá dentro, eu acho muito melhor... Você colocar uma pessoa que é da família, porque o amor, como você falou, que foi construído pelo seu pai ali, isso não tem preço. Né? Eu vejo hoje a Magazine Luiza, por exemplo, que é uma amiga minha, que também fez a associação com o filho dela, o Fred. Você só deve conhecer a Luísa. Né? E ela foi uma que. Ela, ela fala isso comigo, eu tive agora um podcast com ela semana passada. E ela falou, Ricardo, eu lutei contra o mercado, o mercado meu, falava, o mercado falava que a gente tinha que botar na mão do executivo. Eu coloquei na mão do executivo no primeiro momento, depois nós preparamos uma pessoa interna, que foi o filho dela, que toca hoje e hoje está aí. É, e eu acho, né, Ricardo, assim, eu acho que tem que ser feito o que é melhor para a empresa. É. No final do dia é isso. Né? E aí também eu acho uma discriminação muito grande. Você não dá oportunidade para quem é da família. Participar, mas tem que ter uma jornada, tem que ter critério. Tem que ser, né? Mais do que competência, pelo que eu vejo toda hora falar, é esse tempo a jornada, né? É, tem que ter. A pessoa tem que entender que tem um ritual que ele precisa seguir, né? E ele tem que demonstrar para dentro da empresa e para fora da empresa, ele ou ela, né, que é, ele tem mérito para estar onde está. Não é porque tem o mesmo DNA que vai ocupar um cargo de gestão. Por outro lado, também não é porque tem o mesmo DNA que tem que ser preterido, né? Então, na verdade, eu acho que tem que se buscar o que é melhor para a organização no estágio que a organização estiver. Eu acho que cada presidente, por exemplo, é importante para a empresa numa fase que a empresa está. Né? Tem presidente que arranca o negócio do chão, é, tem presidente sabe... que organiza o negócio, tem presidente que permite é, os mecanismos para crescer o negócio. No caso de vocês, o seu pai estruturou toda a base. É, cresceu, já, tá, já era grande o Mater Dei quando você subiu em 2011, né? É, era um hospital, o Hospital Mater Dei Santo Agostinho, com e, dois blocos, né? E você que deu essa explosão aí... De, é, de... Depois, te... em 2014, é, ele saiu da presidência para construir o Mater Dei da Contorno, Olha que é uma sei. obra grande. E aí eu recebi o hospital dele, né? E a partir daí, junto com todos os meus executivos, né? Nós nos estruturamos para crescer. E hoje são quantos hospitais? Hoje vão ser 10 hospitais com a entrada do Nova Lima o um ano que vem. Né? E, é, fora os hospitais, tem um centro diagnóstico Uberlândia e tem uma empresa de tecnologia chamada A3Data também, da qual nós somos sócios. Esses 10 hospitais estão tá, tá em Minas Gerais, Salvador? É, está em Belo Horizonte. É, são, três em, são dois em Belo Horizonte, um em Betim, Contagem. E o ano que vem tem um em Nova Lima. Então, ali no hub da Grande BH tem quatro. Quatro. Tem um em Salvador, que é um hospital grande, o um hospital de 370 leitos, quando estiver em pleno funcionamento. Outro em Feira de Santana, que é a terra da, da minha mãe, né? Da nossa é. matriarca, oh. né? É. É, então, na, baiano, então, na então é, Na Bahia são dois. Tem um em Belém, que é um hospital grande de 400 leitos. Talvez seja o maior hospital privado do norte do Brasil, o hospital Porto Dias, né? Tem dois em Uberlândia, o Santa Genoveva e o Santa Clara, e um centro de diagnóstico por imagem, e tem um em é, Goiânia, que é o Hospital Prêmio. O hospital é um investimento absurdo, né, doutor? É, é um investimento absurdo. em pessoas, em e, estrutura. E, e também. Tecnologia, é muito, muito equipamento. Muito. E é capital intensivo, você tem que estar sempre investindo. E por isso vocês tomaram a decisão de abrir em bolsa para poder ter um recurso. É, essa é uma história interessante. né? A conclusão que nós chegamos há mais ou menos três anos atrás, quatro, talvez. Antes de fazer pergunta, porque talvez era mais confortável vocês ficarem como vocês estavam, fechados. Capital é. fechado. Mas com certeza a decisão de abrir em bolsa deve ser para expandir mais. Não, a, a conclusão que nós chegamos é que se a gente quisesse cuidar é, da perenidade do projeto Mater Day, a gente precisaria de é, trazer capital. Porque senão a gente ia acabar ou sendo consolidado com o tempo ou ficando para trás, pra né? Trás, Pela urgido. concorrência que estava aumentando, né? Sim. Então, com isso, nós, ó, a gente conhecia de operação de hospital. Né? Como ninguém, né? Tínhamos pessoas muito boas conosco. Né? Em nome... Conhecíamos véio. processo, investíamos muito em qualidade, em segurança. Faltava o capital para potencializar o crescimento. Então, nós começamos uma coisa, Ricardo, interessante, que foi o que se chama de dual track, né? Começamos a ver ou trazer um fundo... Ou abrir o capital na Bolsa. E aí, em abril de 21, semana que vem, fazem dois anos. Essa semana, dia 14, Faz fazendo dois anos, né? Nós conseguimos abrir o capital na Bolsa. Foi um dia difícil, um dia muito tenso, né? Porque o mercado estava começando a mudar, né? É, mas conseguimos abrir, né? Captamos um recurso. Com esse recurso, nós fomos a campo para. É, adquirir alguns hospitais em regiões que a gente acreditava que faziam sentido para a gente. E, e vocês já estavam namorando essas, essas operações? Já. já? Nós já sabíamos, né? Fazia sentido ir para o norte do Brasil, fazer sentido ir para Bahia, que é a porta de entrada do Nordeste, fazer sentido ir para o Triângulo Mineiro e para a região do Agro, a entrada, que é Goiânia, né? Agora você falou um ponto importante, doutor Henrique? É, esse mercado de vocês virou uma violência de, de concorrência, assim, de tamanho, né? Hum. E desconsolidação, né? Como... É. Do mesma, da mesma forma que a educação passou por esse processo, isso. né? Que outras indústrias passaram. Dora hora para outra virou isso. Porque os hospitais muito pequenos. O Brasil hoje tem mais ou menos uns 6.500 hospitais. A maioria deles são hospitais pequenos. Esses hospitais, eles não conseguem sobreviver ao longo do tempo. Né? Então, quando os hospitais se agrupam em redes. Eles conseguem comprar melhor do fornecedor, eles conseguem é acordos melhor tempo. com as operadoras, eles conseguem atrair médicos melhores, né? Tem programas específicos para desenvolvimento de pessoas, né? Então, Mas aqui começou essa onda? No Brasil. de fora? Não, é isso, isso começou nos Estados Unidos há muitos anos. Né? Eu vou a uma conferência nos Estados Unidos, em São Francisco, né, do JP Morgan, já há uns três anos. É? No Brasil começou quanto com tempo, acalcinha? No Brasil começou em 2010 aproximadamente, porque também a lei mudou. A lei ela não permitia ah. que o capital estrangeiro investisse em hospitais no Brasil. Então é isso. E aí nessa época, 2011, houve a mudança na lei. E aí o movimento começou. Aí começou, movimento. Exatamente, é. E esse movimento que você vê cunda aqui para frente, doutor Henrique? Olha, eu acho o seguinte, né? A primeira coisa, eu acho então, que. É um eu, mov... eu vejo nos jornais hoje, igual nós estávamos comentando um pouquinho aqui, existe um, um momento parece que teve um momento muito bom na pandemia, né? Ou não? Ou foi na a pandemia e já começou na, a. Na verdade, né, Ricardo? É fácil a gente fazer uma conta, né? É o é. seguinte, alguns, algumas redes hospitalares elas se endividaram com a Selic de 2%. em uhum. 2020. Hoje a Selic está 13,75. Se você colocar um spread bancário nisso, para onde vai isso, 45, né? R$ Então, muitas empresas estão pagando juros muito acima daquilo que era previsto. Eu acho que isso é o um momento, né? Isso vai passar. né Obviamente que aquelas que foram mais cuidadosas vão passar melhor por essa isso. tempestade, né? Mas esse é um. Você sempre deve ter sido. Você sempre sou muito conservadores, vocês, né? É, nós fomos conservadores, mas temos os nossos desafios é também, lógico, né? Mas em relação à dívida, nós. Estamos alavancados hoje 1,9 vezes ebítida, né que é, um, é uma alavancagem saudável, saudável. ainda. Né? Então, nós temos que ter cuidado gente com isso. 4, 5, 6. Tem. Tem. A então, gente lê, lê, ah. porque muitas empresas hoje, capital aberto, a gente acaba vendo isso. Né? Então, ah. existe essa preocupação na rede Materdez, sempre houve, né? Vocês são Mas muito esse processo de, de consolidação é irreversível no nosso setor. Ele veio para ficar. E não vai ter volta. E o que a gente pretende ser a rede Materday é uma rede consolidadora, mas com algumas características. É não perder essa proximidade com o cliente, essa proximidade com o médico. Essa é ser relevante para onde a gente for, entendeu? E para isso, doutor Henrique, com certeza vocês têm que também crescer também respeitando essa jornada, né? Pelo que eu percebo lá, claro, não é igual. Não. Sai o pessoal aproveitou e saiu comprando todo mundo. É, né? Nós não queremos ser um, um amontoado de hospitais, né? É. Nós queremos ser unidades hospitalares que conversem entre si, que tenham, por exemplo, o mesmo RP mesmo é, a mesma tecnologia para poder cuidar dos nossos sistemas, né? Nós queremos é, que as pessoas entendam que a filosofia, a cultura precisa de ser semelhante E para né? isso precisa ter um tempo sim. Né? Tem que, que integrar. Tem que integrar com cuidado. É isso que nós estamos fazendo agora. É. Eu, eu posso falar de, de, de vivência própria, que nós, é, na época que, que nós fizemos a máquina de venda, que a gente saiu adquirindo várias empresas é, e consolidando, sem consolidar no tempo certo, nós sofremos demais. É, sofre sofremos muito. muito, sofremos, porque a cultura é diferente. É as pessoas não entendem aquela cultura existe uma cultura né que não desse hospital que você coloca, claro. né você tem que chegar lá implementar colocar agora sim você vê hoje é, é, eu vi vocês falar uma coisa que é muito importante que a capacidade que vocês têm aqui de inovar Mas quando você fala em inovar hoje no hospital o que, que é hoje o que, que tem de modernos hospitais hoje que é tão importante assim, que eu colocar eu vi umas palavras chave capacidade de inovar a base é querer realizar para ter sucesso, né? E uma outra coisa, a vida não, não dá duas safras. Essa para mim foi a melhor. É, isso, isso, é, isso aí. para mim a foi safra, muito é melhor. É, é uma frase minha mesmo. Essa frase é sua, que, não é? Eu acho que não dá mesmo, né? Então a gente tem que procurar passar por essa vida fazendo o que a gente puder fazer de melhor, né? Eu sempre fui muito intenso, né? sempre fiz tudo trabalha que trabalha muito fiz, muito mas eu não tenho problema nenhum com isso, cara porque eu adoro ah, o que eu faço sabe? É. Às vezes quem está do lado a gente sofre mais né com a gente né mas a gente mesmo nem vê o tempo passar né é. então assim eu acho que é isso mesmo a vida não dá à safra, a gente tem que passar por essa vida fazendo o melhor que a gente pode fazer né acho que o, a mensagem que a gente precisa de, de passar muitas vezes é essa mesmo né agora são muitos os desafios e a gente tem que ter flexibilidade né mas sem perder o rumo né sem perder o norte, é. sem saber para onde que a gente está indo e para onde que a gente quer chegar, né? se eu vejo assim no olhar de choro, assim, assim o senhor é uma pessoa muito humana, né? Médico geralmente já é, a gente percebe assim nas falas do choro, a calma, tudo assim, é um carinho, sim, uma preocupação, assim, com, com o paciente mesmo, assim, tem aquela coisa de médico mesmo. Isso vem muito do seu pai, de vocês todos, todos os irmãos têm isso. É, eu acho que a gente é um misto, né, do, do meio que a gente foi criado, né, e da genética que a gente recebe dos pais e também daquilo que você quer ser, né? Porque uma coisa daquilo que eu admira deseja, admirar vocês lá na família, que eu sou de Belo Horizonte, eu posso falar, sou de Vinópolis, morei muitos anos em Belo Horizonte, que a gente nunca viu, assim, nenhuma exposição de vocês, assim... De, de, de riqueza, de nada, sempre muito discreto, muito, muito. A, a visão que todo mundo tem de vocês é muito desse lado humano e da, da saúde, né? Apesar de ser uma empresa hoje. De bilhões e bilhões e bilhões, a gente, a gente vê a descrição, né? Que não uma, há uma, uma coisa muito normal hoje no mundo aí, que nesse mundo é, digital, vocês são completamente aversos a isso. Né, é, o que, que eu acho que é importante? Eu acho que Qual o recado te... você tá, os jovem que eu, novo eu aí? Vou te falar o que, que eu penso com toda franqueza. Que dinheiro na vida vai e vem. Vai né? e vem. Dinheiro é um negócio que vai e vem. O que eu acho que é importante é você gerar valor para a sociedade naquilo que você faz. De vez em quando eu estou conversando com a minha turma lá, com os, os gestores, né? eu Todos. sempre pergunto assim: gente, tem uma coisa que a gente não pode esquecer, que é uma pergunta que a gente não pode deixar de fazer. Se o Mater Day não existisse, ele faria falta hoje para as pessoas? Entendeu? Ou seja, se você está construindo um negócio que você percebe que é relevante, entendeu? que é um negócio que é importante para a sociedade Sim. onde ele está inserido, né? que as pessoas tem ali não apenas um emprego mas tem ali um local onde elas realmente isso se é apaixonam um pelo projeto gostam do que fazem estão vendo bem que estão fazendo para a sociedade eu acho que tudo isso realmente se sustenta ao longo do tempo né? e obviamente Passa por todas as dificuldades é, que passar o recurso financeiro tem que vir para sustentar o negócio também porque tem a vida prática né acho que, no fundo, é um pouco isso. Em resumo, a gente percebe, assim, gente conversa com vários empresários aqui, a gente percebe que a parte financeira é algo que já foi superada muitos anos lá atrás. Né? Fala que todo mundo monta o seu negócio pensando em sobrevivência, a né? é, maioria das pessoas, mas depois, é, geralmente, os que chegam lá mesmo, que têm sucesso, que, que fazem igual vocês estão fazendo, segunda, terceira geração, é porque o propósito é... Muito Maior do que dinheiro, né? Porque não, ninguém não precisa dúvida. de 10, 15, 20, 30 hospitais para viver, né? Cá entre nós é o contrário, né? Quanto mais o senhor vai crescendo, vai montar mais um lá na. agora em Nova Lima, mas não sei onde, mais onde é mais trabalho. Ah, mas tem uma missão de vida que a gente tem, que eu acho que é essa sim, essa a gente pode fazer, que é levar a saúde que a gente acredita para mais pessoas aonde a gente for. Esse talvez seja o maior mote nosso hoje. É o que nos mobiliza mesmo. E aí, isso aqui é que é bonito é você ver o médico que foi criado dentro do Materdei e queirei junto. É você vê gestores que estão lá há 20, 30, 40 anos, acreditar e se dispor a viajar em cada uma das unidades para levar a nossa cultura, para receber a cultura do local. Eu falou, gente, ó, não é nem aqui nem ali. Vamos ver como é que a gente faz. Quando você compra um hospital tá um novo é, você é, tem mas que levar sem perder, mais lá. sem perder de rumo que o, o, a função final disso aqui é atender as pessoas da melhor maneira possível. Rodrigo, você falou uma um show, você falou sobre o modelo de gestão de PAECs. É, o que... PAEX foi da fundação do Cabral, que, um que É um grupo PAEX? chamado Parceiros para a Excelência. Nós participamos do primeiro PAEX, hoje já são centenas de PAEX, né? E ali nós aprendemos, lá nos anos 90, lá atrás, nosso modelo de gestão. Né? A importância de estar com outros empresários, o senhor falou? Isso, levamos inclusive esse modelo de gestão para o médico, para o corpo clínico. Que também tem que ter uma gestão clínica, né? Você tem que acompanhar indicadores, você tem que ter meta, você tem que ver se o que você está fazendo, está melhorando, se está piorando, você tem que medir. Aquilo que você faz. E levamos essa cultura para os médicos do Mater Dei também. E essa cultura, porque você fala que lá você conviveu com vários empresários de outro segmento que não tinha nada a ver com o hospital e foi vendo a importância da gestão no negócio. E aprendemos muito foi com levando. eles. aprendemos então Aí, aquela sua pergunta original volta agora, né? Como é que um médico né, que está acostumado com o consultório, está muito focado na pessoa, ele aprende assim? é interagindo com outros, é indo para dentro de uma escola como a Fundação Dom Cabral, que foi tão relevante para a gente, é participando de eventos, é fundando a Associação Nacional de Classes, que é a ANAP, que nós somos fundadores, a né? Associação Nacional de Pais Privados, onde a gente discute essas questões todos lá dentro. Eu até fui presidente dela. Então, assim, é, é, são movimentos que você faz, para procurar se aperfeiçoar. É verdade, eu, eu falo que eu vejo hoje, eu nessa nova proposta de vida meu que eu estou fazendo, eu vejo a importância que é a conexão dos empresários com o outro. Né? Quando a gente junta aqui no clube, por exemplo, 80 empresários, as, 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 muitas vezes as, vezes as pessoas querem pegar o conhecimento só comigo. Mas, na que você põe 80 empresários junto, o conhecimento é espalhado ali em todos. né? Todos eles têm... A maneira de ter sucesso, de fazer, conexão, de gestão. E aí vira uma coisa colaborativa, né? Um vai passando pro outro e vira um. Sem dúvida. Essa troca, ela é fundamental. É, obviamente que você tem seu estilo. É. Mas o seu estilo também, ele muda ao longo da vida, né? De acordo com o meio ambiente. E aí você ter pares onde você possa claramente, com transparência, né? É, discutir os caminhos, eu acho que isso é um privilégio, na verdade. É um né? privilégio. É um o que é, é. eu falo que o ambiente que você está faz muita diferença. Não tem dúvida. Mas não adianta. É. Você estudou fora também, eu tô Estudei, eu, eu fiz a minha formação médica é, durante quase dois anos e meio na Inglaterra, nos Estados Unidos, Fui no muito Canadá. Importante. Importantíssimo. Eu abri muito a minha cabeça. Né? O que, e... que o senhor trou trouxe de lá? que é muito diferente do Brasil, que fala assim, foi um grande ensinamento que eu tive por ter convivido em um outro ambiente. Oh, é Londres, só para te dar um exemplo, Gratejo. né? É, o primeiro bebê de proveta de Minas Gerais foi, foi feito por mim por mais dois colegas. Então, na época, nós somos pioneiros. E veio de lá. Levamos a técnica para o Mater Day. Eu fiz depois câncer de mama, mastologia, durante muitos anos. Muitas técnicas novas, nós inovamos no nosso ambiente, né? Fui presidente da Sociedade Brasileira de Mastologia, que é a minha associa não associação de gente. classe. Né? Com isso eu via o que, é que os outros estavam fazendo. Né? É, fiz a minha formação principalmente de mastologia de câncer de mama na Inglaterra que é uma, um, um país extraordinário, no meu modo de entender. Né? O hoje está inglês... muito mais avançado lá fora do que aqui. Hoje não. nós já estamos bem próximos. Hoje as coisas, através da difusão, né, do conhecimento, principalmente, né, da tecnologia, o que se faz lá, se faz aqui. Normal. Não tem diferença nenhuma. Vou, né? vou ter um tratamento de câncer, eu vejo hoje as pessoas não, não saem mais dos seus estados. É Você igual. tem acesso tranquilamente ao que se faz de melhor no mundo inteiro. Agora, doutor Henrique, como ginecologista, né? Você depois vai para a área de, de, de câncer? É, porque a ginecologia e a obstetrícia né, é uma especialidade médica que trabalha com câncer também. A mastologia já é uma especialidade médica que foi a que eu exerci mais intensamente ao longo da minha vida, que a principal doença que ela trata é o câncer de mama. E né? me fala uma doutor Henrique, câncer. Hoje. Pelo que era no passado, continua sendo aquela doença que cria aquele medo. Que cria aquele medo, mas hoje, quantos por cento dos cânceres realmente são curados? Hoje, se, hoje mudou muito aquele conceito. que Teve câncer, vai morrer, não tem mais isso. Ricardo, é, o câncer não é uma doença única. O câncer são muitas doenças debaixo. Dessa, desse estereótipo, Esse nome. Né? desse nome. Né? Então depende muito da agressividade do tumor e da competência do hospedeiro, da pessoa que está recebendo aquele câncer, de combater a doença. Entendeu? Então hoje, essa relação que a gente chama tumor-hospedeiro é fundamental. E existem tratamentos hoje específicos para cada tipo de câncer. Obviamente já. que tem uns mais agressivos e outros menos. Os mais agressivos, a taxa de mortalidade realmente é maior. Mas tem tumores hoje, e que se a paciente, o paciente for adequadamente tratado, é 100% de cura. Né? Então a coisa evoluiu muito mesmo. O é que eu vejo hoje, hoje, graças a Deus, eu conheço muitas pessoas que passaram por esse problema e que estão super saudáveis. Sem dúvida. E antigamente não escutava isso, né? É porque teve uma evolução também no, no tratamento disso. E mais, sabe o que aconteceu? Antigamente você dava o máximo de tratamento que a pessoa conseguia receber. Hoje você dá o mínimo tratamento necessário para a pessoa ficar boa e para ela conviver depois com a doença. Então o conceito mudou muito e vai muito de encontro com qualidade de vida, além da cura, né? qualidade de vida, como é que a pessoa vai ficar depois desse tratamento que ela fez. Né? Então as coisas foram evoluindo. Agora, né? Doutor Henrique, você é uma pessoa que não, é, não tem uma condição financeira boa, é, tem dificuldade, tem vamos ter que tratar nesses hospitais públicos aí da vida. É caro um tratamento de câncer ou já virou uma coisa que qualquer pessoa consegue tratar? Alguns tipos de câncer hoje, os tratamentos são caros, mas você tem ilhas de excelência hoje no Brasil que atendem pelo SUS. São hospitais hoje credenciados pelo SUS e são especializados em tratar câncer. Tem números hum. pelo Brasil. Então você tem, sim, pelo Sistema Único de Saúde, é, é, hospitais e serviços que atendem muito bem. Hoje eu vou eu não estou acabando nosso tempo aqui. É, quanto tempo nós temos aí? 10 minutos, então vou, porque eu sei do prazo. É, e esse SUS, afinal de contas, é, a gente vê falar do SUS. O SUS é realmente um exemplo para o mundo que tantos muitas pessoas falam que é um exemplo para o mundo em termos de, de um plano de saúde de um de uma de cuidar da saúde da população assim ou não do governo eu não tenho a menor dúvida disso o que SUS é? é um dos sistemas de saúde mais evoluídos o senhor do fora. mundo deixa eu, te, deixa eu te o senhor já um já viu tudo lá fora não existe né tem você tem sistemas muito bons também né o NHS inglês o sistema holandês todos eles eu visitei né assim conheço então assim um pouco né o italiano o francês né enfim o americano o SUS é um dos sistemas mais bem estruturados que existe né a questão muitas vezes é o acesso né é a, a, o paciente ter a tempo e a hora o tratamento que ele precisa agora se não fosse o SUS né a questão da pandemia por exemplo seria um caos você deve ter ouvido é. falar o que que aconteceu em Nova York o que que aconteceu é. em Milão o que que aconteceu em cidades cosmopolitas e pessoas inclusive eram de outros países para o Brasil por causa do SUS, né? então o SUS realmente foi um exemplo sobre como se conduzir numa situação tão crítica para a humanidade como o COVID-19. Mas existem questões relacionadas ao acesso que ainda precisam de ser solucionadas. Hum. Nesse sentido, o sistema privado ajuda muito. Né? Ele, ele complementa ali, Ele né? complementa. Mordenedi, é assim, esse foi um ponto importante. Pandemia, como foi viver essa pandemia com os hospitais todos? Foi pânico o senhor? No primeiro momento o senhor assustou? Como que foi a reação Olha, sua né? como presidente de, uma, de tantos hospitais? Assim, se eu, se eu fosse, meu Deus, do céu, como é que vai ser isso agora? Na verdade, Cato, foi um momento muito crítico para nós todos, né? As equipes de saúde estressaram, ficaram doentes também. Administraram, funcionaram cansados. Exatamente, hein? né? É, Medo de morrer. Por, por outro lado, a gente tem assim, muita tranquilidade dizer o seguinte, nenhum momento os nossos prontos-socorros da Rede Mater Dei foram fechados. Nós atendemos todo mundo que nos procurou, porque, infelizmente, né, em algum momento a sobrecarga era tanta que alguns hospitais precisaram de fazer isso. Nós não fizemos em nenhum momento. Né? Então, nós demos nossos pulos e, além disso, participamos, por exemplo, do desenvolvimento de respiradores junto com a indústria. Nós oferecemos para o governo do estado de Minas Gerais, leitos no nosso hospital de Betim Contagem para atender o SUS que estava sendo recém-inaugurado uma iniciativa também que vieram empresários também, né, e que participaram desse desse movimento. Então a Rede Materde orientou as empresas sobre como voltar a trabalhar, né, é, e os cuidados sanitários que precisava de ter. Ou você falou um ponto, aí que do da equipe deve sido um momento muito tenso para senhor administrar a equipe porque além do cansaço tem aquele medo de morrer também né Se eu teve um problema falou assim eu não vou não vou, vou morrer é, teve, teve, nós tivemos casos caso de nós tivemos casos mas aí a gente é, institu, nós instituímos né, projetos de descompressão né, fisioterapeutas foram para dentro das unidades Parava, meditávamos, fazíamos exercícios, conversávamos sobre os medos, sobre os assuntos. Nós temos uma psicologia intra-hospitalar ah, muito ativa também, isso. né? Então, assim, foi, feito, foi dado todo um suporte para o nosso colaborador para que ele conseguisse suportar essa carga, que era muito grande mesmo. E foi muito grande, é, mesmo. É, você imagina o que é, que é ver numa certa fase, como a gente via, pessoas morrendo uma atrás da outra, sem vacina, né? sem é, respirador, no norteu, né? né? É, então assim, foi um momento muito crítico mesmo, né? Lá para 2020, 21, né? Depois as coisas foram equilibrando um Hoje, pouco. Hoje como está, doutor? Hoje são poucas as pessoas que têm a Covid na forma grave, sabe? Acho Porque que a, a está vacina. Imune... a vacina ajudou muito. Acho que principalmente os mais vulneráveis, né? Que são os idosos que têm as comorbidades, as comorbidades, né? eles estão vacinados, né? Mas ainda tem casos em que a gente não entende até muito por que aquele organismo reage de uma forma é, tão, tão crítica né, em relação à agressividade do vírus. Né? Então é uma, é uma doença que ainda requer muita atenção. Muito cuidado. Não é um negócio de falar se acabou e está resolvido. Não, não, vocês estão sempre atenção. atentos com isso. Mas dúvida. hoje, no mundo inteiro, está controlado? Olha, alguns países, como o esquema de vacinação ainda não alcançou mais pessoas, a situação é mais crítica, né? É, ainda. ainda é e acho que nós vamos viver mesmo momentos porque nós estamos tratando de um vírus né Ricardo então o vírus muda. ele muda Doutor, onde surgiu um negócio desse ó é, existem controvérsias que surgiu ah. na China surgiu agora Sim. a maneira como ele surgiu é, ninguém sabe uma ninguém coisa sabe. que talvez seja a base disso que pouca gente tem conversado a respeito hum. é o seguinte quando você tem condições sanitárias precárias não tem água encanada não tem esgoto você é mais sujeito ao surgimento desse tipo de, de agente agressor. Né? Então, se os governos não se preocuparem com essas iniciativas, nós vamos, infelizmente, ter outras pandemias no futuro. Essa, aqui é é, essa é a verdade. Essa é a verdade. Vamos mudar aqui para o tempo o aqui. Eu queria falar um pouco da família. E isso, senhor já, já, já avô, já não? Sou, tem cinco netos. Cinco netos? Quatro netas e um neto. E já tá botando os netinhos no hospital. Ah, eles, eles, eles ouvem isso o dia inteiro, acaba que vão, vão gostar família um pouquinho é toda também. todo de neto. O que, é que o senhor me fala que o seu pai falava lá? O senhor eu falar os nossos empresários aqui, que tem, todos eles têm filhos, né, e tem vontade que os seus filhos é, se dê bem é, nas empresas consegue fazer a sucessão o que o seu pai falava com você que te marcou assim que fazia assim, meu pai foi muito sábio nessas palavras assim. é, nós já falamos sobre isso aqui para empresa e eu vou te dizer que na família não é diferente é o exemplo, é. O exemplo dele. eu tive, eu tive pais que eu nunca conheço, eu não conheço ninguém que trabalhou mais do que a pai. nossa família meus, é. meu meu pai minha mãe e a gente né mas nunca faltou pai e mãe na minha vida. Ele sempre tinha um tempo para gente, entendeu? Ele sempre, por exemplo, papai tinha uma, uma rotina que eu procurei seguir. Ele almoçava em casa todo dia. Então, antes da gente ir para escola, ele sentava na mesa, conversava com a gente. A gente viajava para a feira de Santana passar férias. íamos no carro, ele, mamãe e nós. E durante a viagem começava a nos questionar. A gente é criança de 10, 9, Conversava 8, o 6 pronto. anos. Que que você acha do fulano? Conta um pouquinho, como é que tá a sua vida? Como é que vocês se relacionam entre vocês? Estimulando o diálogo, né? E uma coisa que é fundamental é fazer com que nós conhecêssemos o negócio. A gente, ele fala isso também, muito interessante, a gente só gosta daquilo que a gente conhece. Aí ele virou Henrique, por que você não casou com a japonesa? Porque você tá aqui, ela tá no Japão. Então você tem que conhecer aquilo que você faz. Ele né? provocava também vocês conhecerem, Se conhecerem lá. Eu... Sem forçar, mas de maneira é, e fazer entender. E outra coisa também, né? A imagem que ele passava do que, que era a medicina, uma imagem positiva. Positivo. Ele trabalhava muito, mas ele explorava muito o lado positivo daquilo. A remuneração afetiva, né? É, que é por exemplo, chegar num, num, num ambiente social, as pessoas elogiarem Elogiar. o médico, né? É. Falar, doutor, o senhor foi muito importante, o senhor. É, tratou bem da minha família, que coisa boa. E hoje a gente ouve isso em relação ao hospital também, hospital. né? O quanto o hospital Entendeu é hoje. relevante para as pessoas, né? É. Tem distorção de atendimento? Tem, a gente Bom, tem que ir atrás e é. corrigir, né, Ricardo? Eu, eu mas a estávamos... essência, ela busca uhum. é, o, fazer o bem feito e fazer com uhum. segurança e qualidade, né? Sempre vai ter problema, porque você depende de pessoas. É, não tem jeito, tem, é, tem, é, isso não tem é. jeito Mas o volume que vocês têm, aí eu vou falar a verdade, uma atendeia, eu estou em Belo Horizonte, lá, vivendo lá muitas vezes, nunca vi falar assim, só vi excelência em atendimento. E, e o que mais interessante, mais do que esse, hoje a gente vê falar muito da excelência do empreendedorismo. Hoje, todas as pessoas que eu converso, no meio empresarial, tem vocês como exemplo de empreendedorismo de um hospital. Porque tem um médico e tem um empreendedorismo, que vocês deram conta de fazer essa transição, né? Hoje você praticamente cuida praticamente só do empreendedorismo. É, infelizmente, depois de 40 anos exercendo a medicina sente uma com muita falta, intensidade, sente uma falta errada. eu fechei o consultório, né? E hoje estou frente aos projetos do hospital. Sinto muita falta. Sente, né? Sonho que estou operando às vezes, sonho é. que estou no centro cirúrgico, <laughs> estou <que tô> atendendo, né? <laughs> Mas eu tenho uma relação ainda muito próxima com as minhas ex-pacientes, yes. elas me ligam, pedem orientação, eu indico um colega. A minha filha é mastologista Ana, né, e obstetra, né, então muitas das minhas pacientes hoje consultam com ela, né. Então acaba que eu visito os pacientes no hospital também, frequentemente, acaba que a gente não perde esse contato. E o dia a dia do senhor é como? Senhor você, né? Porque é, o dia a dia, dia, é... dia você fica no hospital, qual hospital você fica? Lá no Eu hoje vou muito nos hospitais todos, inclusive viajo muito, né? É, vou a Goiânia, vou a Uberlândia, Belém, Salvador, né? Mas a base mesmo são os hospitais de Belo Horizonte o Contorno, o Santo Agostinho e o Betim Contagem. Rodando. É, e pelo Brasil hoje a gente viaja bastante para. E nas unidades, nós somos aquele tipo de, de executivo que a gente gosta de estar à frente. Cheirar, sabe? Né? Que é ali que a coisa acontece. Está né? é, vendo? Ele fala É estar assim. é junto. O que você deixa para os médicos e para os. Primeiro, os médicos que estão formando hoje? Qual a lição que você deixa para eles? Depois eu vou pedir sobre os empresários, mas o médico Olha, hoje. Que... Tantos médicos formando aí hoje. Primeiro é ser apaixonado pelo que faz. Né? Você tem que gostar de gente, gostar de medicina. Segundo, é procurar ser o melhor que você puder ser. Tecnicamente... Isso é melhor estudar o tempo todo. Estudar e também dominar técnicas comportamentais, competências comportamentais. É ler. Uma coisa, sabe, que eu acho que é muito importante é o autoconhecimento, que nós não falamos sobre isso aqui ainda. Isso. É procurar se autoconhecer. Você busca eu, ia te, isso. eu ia te perguntar isso, doutor. Henrique, é, quando você fala autoconhecimento, o que, que onde você busca esse autoconhecimento? Olha, você pode buscar no análise, na terapia. Você pode buscar Minha lendo. Minha esposa é logosófica, ela fala muito sobre esse autoconhecimento. É, você <laughs> pode buscar lendo, você pode buscar interagindo com pessoas. Você pode ter um senso crítico muito grande e ser humilde para entender, entendeu? Que você está sempre aprendendo na vida. Né? Então, se você hoje se comportou de uma maneira que não te deixou feliz, aprende o que, que você fez naquele momento. Para de uma próxima vez você tentar fazer diferente. Né? É, nós todos temos pontos fortes e pontos que precisam ser desenvolvidos. Está atento a eles. É, e desenvolver esses pontos. Ou numa análise, numa terapia, ou lendo livros observando, específicos, hein? observando o outro. Né? Como Eu é que ele isso. faz, não tem Eu dúvida. Eu que é a melhor maneira de aprender, meu pai falava muito comigo, Ricardo, tem duas maneiras de aprender na vida. Observando as pessoas, que você pode aprender com os erros delas. Ou... Você pode aprender também levando a cara. Eu acho que a melhor é. opção é você observar tudo e tentar aprender com o erro das outras pessoas. Ah, costuma <laughs> doer menos, né? Costuma doer <laughs> menos, né? E para o empreendedorismo hoje, no Brasil, o que, que você fala assim que é importante a pessoa ter aquela habilidade, também Ó, com pessoas? Talvez aquilo que o Materdei sempre fez, sabe? É ter a cabeça nas nuvens, mas os dois pés bem fincados no chão. Ou seja, é entender o que que eu preciso fazer para viabilizar o meu sonho, onde que eu vou buscar os é isso, recursos, no as pessoas, né, o financiamento. Né, é pensar que nós vivemos um Brasil onde as coisas mudam muito, nós já demos exemplo disso aqui. Então, imagino, ter sempre 2%, agora tá 14%. Ter porque... sempre uma porta de saída, ter sempre plano B, alternativas, de, de alternativas plano B, é. às vezes C e D. né é. Ou seja, é você viver intensamente o seu negócio, a sua indústria. Né? Ter um network relevante onde isso. você possa recorrer e ter pessoas do seu lado que bem. se apaixonem tanto pelo negócio quanto você. Você falou, oh, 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 eu vou, essa aqui, vamos cortar esse pedaço, porque isso aqui você falou tudo, que eu acho que é a coisa mais importante é que você falou aí. É, é exatamente a gente ter um network bem feito, mas pessoas que querem que é apaixonada com o seu negócio, que vocês fa façam com que elas sonhem junto com você, né? Ninguém faz nada sem as pessoas, Ricardo. Não em casa. faz nada. Não faz. Isso não é, é. da boca para fora. Isso é a mais pura verdade. É. E quem custa perceber isso, paga é. um preço muito grande. Muito grande. Tá perto de pessoas do bem. É. Né? E, e no final, ter, ter igual vocês têm, que eu falo, que a, uma família bem estruturada também ajuda muito, né, doutor? É, eu acho assim. Eu costumo dizer que a nossa família tem muito mais saúde que doença. sabe? É. A nossa, eu falo sobre o aspecto do comportamento e sobre o é. aspecto das relações. Né? e eu acho que não é incomum você atrás de uma família atrás de uma empresa de sucesso ter uma família relativamente é, bem estruturada, bem estruturada. Tá? então eu acho que isso Dá é um equilíbrio que a pessoa precisa é muito importante de enfrentar as dificuldades é. mas você falou um, uma coisa muito importante que eu quero falar para vocês empresários que têm tá bastante tem bastante atenção a isso que é ter saber que nós estamos no país onde né, onde as coisas não são sempre subidas tem subida e descida Onde você sabe que a taxa de juros, que é relevante para os negócios, é, mudam a cada momento, a cada governo, né? e ter a, a saber sonhar grande lá, mas ter os pés no chão. Porque o que eu vejo hoje muitas vezes é o empresário. Querer dar um passo maior do que a pena demais e não ter o um plano B. E, tem, e não é que o negócio é ruim, é porque às vezes não teve essa maturidade de entender isso, né? Que é muito é. sério o país, né? Verdade, não tem a menor dúvida. A gente tem que ter flexibilidade para também adaptando, Já. sem perder o norte, né? nas diversas fases do negócio, né? E do país, né? E você, para finalizar agora, assim, para ver a saúde, a saúde daqui para frente, como é que você vê a saúde, esse, esse mercado hoje dos hospitais aí, daqui para frente? Oh, você você é... acabou de vir uma reunião agora, ah, importante. É... Eu acho, Ricardo. O que você está que... enxergando? Eu acho que o, o setor está passando por uma dificuldade, como outros é, segmentos do país também. Tô, né? O varejo está passando. É, é, vai ter que se reinventar, né? mas os fundamentos do setor são muito importantes. As pessoas estão ficando mais velhas, ficando mais velhas vão precisar de mais serviços de saúde. As doenças infecciosas do nosso país, infelizmente, elas ainda estão aí. Não apenas o COVID, né, mas dengue, né, mais sífilis complicadíssimos, Olha. tuberculose voltando, né. Que isso. É, e além disso, infelizmente, nós ainda vivemos num país Onde a violência urbana é muito grande também. Então, você tem aquilo que se chama de tripla carga de doenças. Né? Então, é, é, infelizmente, as pessoas vão precisar cada vez mais cuidar da sua saúde. O Covid mostrou também para o brasileiro que ter um plano de saúde é talvez um dos maiores ativos que ele pode ter hoje. Aliás, o IPEC fez uma pesquisa recentemente, agora que mostrou isso. Né? Os três maiores desejos do, do brasileiro estão ligados a, a isso aí. Né? É, primeiro. É, saúde, segundo educação e terceiro, emprego. Né? É Era habitação, emprego, passou na frente. Ou seja, então, como é que as coisas estão mudando, Mudamos. né? E como é que saúde vai, ser, vai estar sempre na pauta das famílias, precisa de estar na pauta dos governos, né? É. E sem saúde, na verdade, a gente não tem nada na não vida. tem nada. Né? Você, você quer empreender, é. quer dizer. Agora você falou uma coisa que é fundamental, que é o plano de saúde, né? Eu acho que, mas hoje está bem mais consciente, né? Eu vejo. No, a pessoa, quando tem plano de saúde, fica doida hoje. Ela quer ter um plano de saúde de qualquer jeito. É, 24% dos brasileiros já tem plano de saúde. É. Eu acho que isso pode expandir muito, sem dúvida. Hoje, 50 é. milhões de brasileiros têm plano de saúde, né? E existe uma, uma, uma possibilidade de se expandir muito. Bom, eu vou ter que encerrar, né? porque se não deixaram, vão ficar aqui três horas. Nosso tempo acabou aqui, porque eu sei que tem tenho que pegar um voo agora. Agradecer, doutor Henrique Salvador, por essa por essa aula de, de não só como ser humano, que a gente percebe olhando, olhar para o senhor, aquele olhar de médico mesmo, né, que cuida da família, mas como é bom, Conversar com o médico e, além de médico, o empreendedor. Você acredita que hoje no clube nós temos quatro, cinco médicos que fazem parte do nosso clube aqui e todos eles com a mentalidade de querer empreender para tentar é, também crescer, porque acho que é fundamental o empreendedorismo na vida das pessoas, é né? onde a pessoa pode ajudar mais. Né? Se seu pai fosse apenas um médico, ele era um médico, já é muita coisa o um médico, né? mas seu pai hoje hoje ajuda, são 20 mil pessoas que estão ao redor de um projeto que seu pai surgiu primeiro uma né são 20 mil famílias vivendo uhum. hoje do TV né de entre enfermeira médico do projeto de vocês e que Deus abençoe vocês que serão muito mais famílias que eu acho que a coragem de empreender né de ter coragem de botar a cara de enfrentar tudo de enfrentar a diversidade que é quem sabe que o nosso país tem é, de muita coragem, né? Eu falo que geralmente o médico ele forma para ser médico, justamente para ter tranquilidade de saber que é que aquilo ali nunca vai perder ali a estabilidade dentro. O médico, eu acho que nunca perde a estabilidade dentro, porque ele tem um conhecimento que ninguém tira, né? Agora, empreender, e foi que você falar, né? Tem uns altos e baixos, tem que ter coragem, né? É, não é fácil, não, Ricardo. Eu queria te agradecer a oportunidade, né? Prazer muito grande, parabéns também pelo trabalho que você e o seu, seu time né, têm feito em benefício né, é. das empresas brasileiras. Nós precisamos disso. Nosso país é um país de muitas oportunidades. É. Né, é. E certamente fomentar isso como isso. você tem feito também é muito importante para o nosso país. Parabéns também. Obrigado. Obrigado a todos vocês. estão finalizando aqui o, o nosso episódio aqui. É, podcast sem barbabá, bar. nem precisa perguntar de barbabá bar, porque aqui não tem barbabrá nenhum, aqui é médico de raiz e empresário. Então, muito obrigado a todos vocês. Continue seguindo aí, tem sempre terá aqui pessoas é, de grande relevância, não só é, pessoas de empresários é, de sucesso. Aqui, mas empresários da vida real, né? Eu falo que aqui lugar da empresária da vida real. Pessoas que realmente fizeram e fazem. Muito obrigado a vocês, continuem acompanhando aí. Obrigado. Excelente.